just me, myself, and I. Solo ride until I die. Cause I got me for life. Got me for life. Woo! Yeah. I don't need a hand to hold. Even when the night is cold, I got that fire in my soul. And as far as I can see, I just need privacy. Plus a whole lot of tree, fuck all this modesty. I just need space to do me, get away with what they're trying to see. A Stella Maxwell right beside of me. A Ferrari, I'm buying three. A closet of Saint Laurent, get what I want when I want. Cause this hunger is driving me, yeah. I just need to be alone, I just need to be at home. Understand what I'm speaking on, if time is money, I need a Tomou na jabiraca. Time is money, I need a loan. But regardless, I'll always keep keeping on. Fake friends, we don't take L's, we just make M's. While y'all follow, we just make trends. I'm right back to work when I Oi. Não, tá no chão, atrás da cama. Sim. Você tá usando a mod? A resolução é muito ruim nessa cama. É? Uhum. Vai pra lá. Que claridade. Eu falei com o espelho. Ah, sim, porque talking to strangers, so get the fuck off me, I'm anxious. I'm trying to be cool, but I may just go apeshit. Say fuck y'all to all of y'all faces. A gente tá só no pedacinho assim, velho. O bagulho é muito maior. Tem muito mais terreno. Talvez a gente vá no centro depois, não sei o que. Vamos no centro? Vamos, vamos, com certeza. A gente vai no centro depois, tá bom? Vamos dar mais uma banda aqui. Vamos lá. Pode crer, é mais. Acho que eu vou colocar o logo. Ainda não, tá carregando o ice. Ah, boa. Tirou uma foto ali. Vamos ligar pro Douglas. Quebre, quebre regras. Aonde? Ali, ali, escrito ali. Legalize. Legalize. Aí, ó, gurizada. Eu te amo. Acredita, amigo. Acredita. Aí, ó. Aí, ó. A escada vai dar. Ninguém nunca veio aqui. Lugar secreto. Aí, ó. Lugar nunca desbravado. Nem sei onde estão. Ó, tem uns carros aqui, ó. Onde que tá? Estamos num lugar jamais visto. Onde estamos? Não me sinto. Olha o auditório. No banheirão. Na Unicinos. Comprando um café na Unicinos. Caralho. Nossa, isso lá. O que tu pediu aí? Um chocolate. Bota açúcar, irmão. Ah, eu botei, meu. Botou máximo? Tá bom. Artesão da Unicino. Uma Itaú não. Um intervalo da Unicino. Gustavo não tem intervalo hoje. Não? Uhum.
É que horas é o intervalo, ele não tem intervalo hoje. É. Provavelmente ele deve soltar mais cedo então.